Aqui é Papai Tomcat. Sofia Vitória. Adventure. É nós, pessoal. Vamos começar mais uma aulinha. Uhul. É nós. E lá vamos nós. É nós. A aulinha hoje é sobre a letra L. Você conhece a letra L, pessoal? L, L, L. Parece aquela L, é o amigo do Pocoyo. Ah, é, o desenho Pocoyo parece, mas não é. É a letra L. A letra L, pessoal. Vamos aprender a fazer a letra L. Olha aqui, pessoal. Como é? Olha aí, olha a letra L. Olha o trabalhinho de hoje. Valeu, pessoal. Vamos estudar, pessoal. Olá, galera. Se dediquem aos estudos. Falou? É nós. E lá vamos nós, pessoal. Aí, lembrando, hein? Se inscreve no canal. Papai Tomcat. Sofia Vitória. Adventure. Olha também, temos uma surpresa, tá? Daqui a pouco vou falar dois amiguinhos da Sofia. Nossos amiguinhos. Dois fãs número um. Falou? É nós. É um menino e uma menina. E o seu papai se chama Ricardo. Falou, pessoal? É nós. Aí, papai Ricardo, muito obrigado, tá bom? Tá. Por incentivar os seus filhos a ter uma boa educação. É isso aí. É nós. Valeu? E lá vamos nós. Vamos começar o trabalho. Não é, Sofia? Ela gosta de fazer trabalhos escolares. Três filhas, só um minutinho. Vamos lá. Vamos fazer, pessoal, a letra L. E... toma aqui, filhinha. Vamos lá. Tá bom? Olha só, pessoal. Pode fazer, olha, filhinha. Olha meu nome. É, agora é diferente. Sofia Vitória. É isso aí. Enquanto ela vai fazendo, vou passar um recadinho para vocês, pessoal. Papai e mamãe, se vocês quiserem que o nome dos seus filhinhos apareça aqui no canal, é só mandar, pessoal. Falou? É nós. E lá vamos nós, pessoal. Falou? É nós, hein? Vamos lá, filha. Pode fazer. Letra L. Tá bom? Enquanto isso, vou preparar mais uma aqui para você. Oh, aí, pessoal. Estudem, pessoal. Tá bom? Faça a diferença. Tá legal? Porque os seus papais sempre vão querer fazer o melhor para vocês. Tá legal? É nós. E, por favor, respeite seus pais. Tá bom? É isso aí, pessoal. Você já sabe fazer a letra L de Luciana, de Leão, hein, pessoal? De Lobo, de Lua. Sabia que a Lua começa com a letra L? Pode fazer, filha, faz aí. Aqui, cobriu aqui, cobriu aqui? Cobriu a letra L? Então, fez aqui o L. E aqui, o que, que tem de L aqui, ó? Ó, o que, que tem aqui, pá? É isso aí, pode fazer direitinho, tá? Não tem pressa. Valeu. L de Leão. Isso. L de Lua. Lua. E Lagartixa. Lagartixa, é isso aí, filha. Parabéns. Aqui, olha. Ah, aqui, ó. Aquela lagartixa que fica e na aqui, parede. Olha, a lata começa com a letra? Lá. L de lá. L a lata. É isso aí, filha. Parabéns. Agora deixa eu ver aqui. Deixe-me ver. Laço. Começa com a letra? Lá. L-A, laço. É isso aí. Começa com a letra L. É nós. Ah, já sei. Leão, L. L. Leão. Uhul. É nós. Parabéns. Agora, lobo. Lobo. Começa com a letra? Lô. L, lobo, lô. Lobo. Começa com a letra L. Lô. Lápis. L, lá. Né? A lá.
lá de lápis. Começa com a letra L. Valeu, pessoal! É nóis! E lá vamos nós, pessoal! L de lua! Parabéns! Ela é muito inteligente! Deixa eu me ver. Aê, filha, parabéns, muito bom. É isso aí, pessoal, olha aí, ó. Ó, ela acabou e o primeiro exercício. Agora não são a letra L. É, algumas não são. Árvore não começa com letra L. Carro não começa com letra C, tá bom? Agora vamos para o número 5. Valeu, aqui, pessoal. Gente, viu o tucano? Tem até um tucano. Ele tem números. Pode pintar, filho. Pode fazer aí o número 5. Faça o número 5. Uhul. É nós. E lá vamos nós, pessoal. Tá bom? Vamos sempre estudar, pessoal, para absorver inteligência, pessoal. O mundo hoje está muito competitivo. Se você não tiver um bom conhecimento, não chegará a lugar nenhum. Então estude, absorva conhecimento. Conhecimento é tudo, pessoal. Falou? Você só consegue alcançar o seu objetivo com conhecimento. E para adquirir conhecimento, pessoal, vocês têm que estudar, tá bom? É nóis! Então, pessoal, estude, tá bom? Parabéns, filha! Olha aqui, pessoal, ela fez o número 5. Valeu, pessoal! Agora vamos lá, pessoal. Ah, temos uma surpresa, pessoal! Tem dois amiguinhos, número 1, aqui do canal! O nome dele é Heitor Campos, né, filha? Heitor, fala! Heitor Campos, fala pra lá! Heitor Campos! É isso aí! Olá, Heitor! Tudo bem? É nós, rapaz! Você é muito especial para seu pai, tá bom? O seu pai é o seu herói! Tá legal, Heitor Campos? Né, Sofia? E também tem a Esther! Olá, Esther! É nós, Esther! O seu nome é muito especial! O seu nome é bíblico! É isso aí, Esther! Esther e Campos, estudem! Falou? Pro no futuro, olha, vocês serem um bom exemplo para os seus pais! Valeu? Heitor e Esther! Parabéns! Vocês estão, olha, nota 10. Vocês são nota 10. Vocês dois é o orgulho dos seus pais, falou? Então, continue amando seus pais, falou? E por favor, continue estudando para no futuro, olha, ter uma boa profissão. Heitor Campos e Esther, é isso aí, falou? É nós, amiguinhos do canal Heitor Campos e Esther. É nós, aqui é Papai Tomcatti. Adventure, mandando um abraço e um beijo para o Heitor Campos e a Esther. Valeu, Ricardo, é isso aí. Tamo junto, hein? Papai Tomcatti, Sofia Vitória, Adventure! Tchau, tchau, pessoal!